Olá família, eu aqui de novo, Marcelo Rodrigues, técnico da UTI da lavadora, pessoal. Tô com essa cola marca aqui, deu uma dor de cabeça de um trem, ela raspava na centrifugação. A gente fez uma análise nela total, o cliente trouxe ela. Tanto faz essa 11,5 kg, essa 11,5 kg quanto a 11 kg. Tem a 13, me parece dela, tem a 15, tem a 16. O sistema é chato, é pé de cabeça esse bicho aqui. Esse aqui, ó. Esse aqui é o acoplador, né? Que acopla. Tem a mola aqui. Aí você vai olhar, observar ele, ó. Que ele tem essa fissura aqui, ó. Quando ele tem essa fissura aqui, porque houve um desgaste. Houve um desgaste, deixa eu ver um bom aqui. Cadê um bom? Um bom tá nela mesmo, tá aqui nela. Deixa eu tirar ele aqui. Ó, ele aqui, ó. Ele não tem esse desgaste, ó. Não é o desgaste de dentro não, que isso aqui é a entrada da cavatura. É essa parte aqui, ó. Ó, essa gola que ele fez aqui, ó. Dá pra perceber aqui? Deixa eu ver aqui. Ó, essa goela que ele fez aqui, ó. Que esse aqui não tem. Você observa, ó, essa goelinha aqui, tem que ser total. Ele tem que ser essa abertura total. Aí o que acontece? A gente trocou o acoplador. O acoplador e não resolveu. Não, ela, de vez em quando ela fazia fazia aquele raspada dela. Dava aquela raspada. Antes de tirar ela, né? Você sabe que tem que tirar essa coisa aqui, ó. Esse parafuso aqui é 8, que essa ferramenta aqui. 8. Mas você retira que ele é grande pra caramba. Não sei pra que um dia ele faz um mondronho desse. Esse aqui é até do acoplador. Ele é maior, deixa eu ver ele. Cadê ele? Ele ainda não é nem ele. Ele é esse aqui, ó. Eu acho que é o mesmo tamanho, uma coisa grande dessa. Pra que esse negócio tão grande? Ele fez esse, né? Aí eu retirei, botei aqui. Aí vamos lá. Sim, aí vamos dar uma dica também sobre a elétrica dela, né? O fio comum. Deixa eu ver aqui. O fio comum, pessoal. O fio comum nessa aqui é azul. Cadê o azul? É porque tá bem estragado. Tá bem... É o azul. Você colocando o azul entre o vermelho e o azul. O vermelho, deixa eu ver. O vermelho e o verde. É porque aqui ela utiliza o vermelho, o azul, o verde. Eita, peraí, deixa eu mostrar aqui, ó. O vermelho, o verde, não, o azul, o vermelho, o azul, né? O verde e o preto. Do lado de cá. O preto. Quem é o comum? Você tem que se ligar quem é o comum aqui. O comum é o azul. O azul é entre todas as cargas. O azul é o comum. Você colocando uma ponta de um fio no azul para o vermelho, ele vai dar de um lado. Aí você colocando para o verde, vai dar para o outro lado. Esse verde aqui, esse taco aqui de verde é o terra. Mas ela usa também o verde aqui, ó. Aqui, ó, no fio do motor. Você colocando uma ponta de prova no azul, nessa parte aqui, ó, lá em cima. Quando você tirar isso aqui. Você colocando uma ponta de prova, um fio. Botando força. Botando força. Falando correto agora. Você botando no azul e no vermelho ele vai girar para um lado. No verde vai girar para o outro lado. Aí você identifica que o motor tá tudo ok. Aí quando você botar o azul e o preto, vai dar a bomba. Vai dar a bomba e atuador. Aqui, ó. Deixa eu ver, ó, o atuador de freio dela. Essa carcaça. Você colocando entre o azul e o preto, vai dar bomba e atuador de freio. Aí vai ligar os dois. Entendeu? Tudo certo por aí? Aí a gente retirou aqui, ó. Retirou com a chave 8. Vamos esquecer essa fiação. Vamos mexer no... Vamos esquecer a fiação. Vamos nessa carcaça aqui dela. Aí o que acontece? Aí a gente... Esse aqui é o braço injetor dela, né? Que ela liga o atuador de freio aqui. Esse braço aqui, ó, segue. Bate no acoplador. O acoplador bate na... Ó, sim, e o detalhe, né? Você tem que ter essa chave aqui, ó. Essa chave aqui, ó, pessoal. Você tem que tirar primeiro. Para tirar a polia. Deixa eu ver a polia aqui. Você tirar a polia. Cadê a polia? Olha a dona polia aqui. Você tirar a polia com essa chave aqui, ó. Esse alicate aqui.
Esse é uma pecinha chata do caramba tirar. Eu sempre me confundo com ela. É chatinha de engasgar aqui. Não sei os colegas nossos, vocês aí, a gente tá aprendendo, pessoal. É a cola marca aqui, viu, pessoal? Aí tira esse danado aqui, puxa essa aqui, que sai essa goela. Aí tirou. Retirou, a gente vem pra tirar os 4 parafusos aqui, ó. Esses 4. Que tá aqui, ó. Que é desse aqui, ó. Ele pega aqui, ó. Que é os 4 parafusos aqui, ó. O daqui e o daqui. Entendeu? Quando retirou, aí você vai identificar. Você vai ver a mola, analisar a mola tá normal. Aí vai analisar esse cidadão aqui, ó. Ele está com defeito, esse aqui tá com defeito. Esse aqui tá com defeito, né? Esse aqui tá com a arruela aqui, ó. Aí troquei ele. Virei, fechei e nada. Ela começou a dizer quando ela dava uma raspada dela. Dava raspada dela. Aí o que acontece? Olha aqui, o bom é esse aqui. O bom é esse aqui. Ele é colocado assim, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, tá vendo? Aí ele aqui acopla quando ele ligado o ator de freio aqui, ó. Quando ele liga, ele acopla na polia, né? Mas ele tava raspando na centrifugação. Só na centrifugação. Me deu uma dor de cabeça do trem. Caramba. Aí analisei e cheguei. Olha a dica aí, pessoal. Isso merece um like. Se inscrever nesse canal e compartilhar para os colegas, os nossos amigos que estão aprendendo. Da cola máquina, que isso é uma maquinazinha chata do trem, viu? Epa, Pernambuco do trem, o pessoal de Recife que fala do Pernambuco. Eu sou pernambucano. Aí, deixa eu ver a mola. Aí você retira a mola e analisa a mola. A mola tava assim, pessoal. Tem uma diferença. Aí você, quando analisa isso aqui, ó. Aí você diz... Não, deixa eu ver. Quando você vê esse aqui, aí você pensa que essa parte aqui vai pegar aqui, ó. Deixa eu ver nesse aqui. Aí quando... Deixa eu deixar isso pra lá. Quando você vê essa mola menor, a parte de cima é menor, a de baixo é mais forte. Aí você pensa que é a copla aqui normal, ó. Olha, então é daqui e tal. Aí você não joga assim não, ó, tal. Foi o que eu fiz, imaginei, né? Aí que eu tinha tirado ela. Mas vocês deram o like, né? Se inscreveu nesse canal, né? Se inscreveu quem não é inscrito e compartilha, pessoal. Aí você pensa que essa parte menor é daqui. Não, engano. Essa parte maior é que é daqui, ó. Ele corre aqui. Para ela subir mais. Para ela subir mais. Então essa parte menor, a menor da mola, vai para baixo. Deixa eu limpar isso aqui que tá parecendo... Deixa eu ver aqui. Tá sujo pra caramba, pessoal. Eu fui a mecânica dessa máquina. A parte menor da mola é para baixo. Entendeu? Deixa eu ver se tá certo agora, para não confundir. Deixa eu ver essa parte. Deixa eu ver, eu vou confundir de novo, porque eu não quero me abrir. Essa aqui é a que tá com defeito. Bota ela para lá. Você percebeu, né? Tá meio suja. Essa parte aqui, ó, tem essa goela aqui, ó. Tem uma goela aqui, ó. Ó. Tem uma goela aqui. Essa aqui não tem, ó. Essa aqui é normal. Essa parte aqui é pra cá, ó. Não é essa parte menor. Então essa parte menor da mola fica pra baixo. Fica pra baixo porque ele sobe mais. Ele subindo mais, ele vai pegar mais no acoplador. O acoplador vai acoplar mais na polia. Entendeu, pessoal? Aí a gente vem com o que aqui? Vem com ele, né? Deixa eu ver aqui ele. Vem com ele aqui, ó. Ele tá sujão pra caramba. Olha, aí ele vem aqui, ó. Se você botar o contrário, deixa eu conferir de novo. A parte menor tá pra baixo. A menor, pessoal, grava isso. Menor tá pra baixo. Aí você vem com ele. Ele tá normal. Esse aqui tá normal, ó. Esse tá normal. Quer ver o outro? Deixa eu mostrar o outro. Ó. Esse aqui tá normal. Esse aqui tá com defeito, ó. Esse aqui foi comido, ó. Tá vendo que ele tá com a goela aqui, ó? A goela, ó. Ele deu um desgaste aqui, ó, no canto de todos os lados. Esse aqui tá com defeito. Aí você traz esse aqui, ó. Ele não tá com defeito, ó. Ele tá normal, ó. Tá normal, tá vendo? Aí você coloca.
Você coloca que ele vai subir mais. Consequentemente, cadê a polia? Consequentemente, a polia vai bater certinho. Não vai dar aquela arranhada, ela vai travar normalmente, entendeu? Aqui agora eu vou ter que vir com esse negócio, mas eu com a mão só, pessoal. Aí ele vem pra cá, ó. Aí você bota os 4 parafusos. Depois vem a polia, né? Primeiro eu coloco isso aqui, ó. O braço dele. O braço injetor, né? Aqui tem o atuador de freio. Quando você vê com a máquina não tá ligando a bomba, você pode fazer aquela ponte que eu sempre digo a vocês no meu vídeo. Aquela ponte de um fio que tá atorado da bomba, eletrobomba, pro atuador. Ou vice-versa, se você vê que o atuador tá bom. O atuador não, o atuador de freio, né? Se o atuador de freio tá bom e não tá chegando energia e a bomba tá seguindo, você pode fazer uma ponte do fio da bomba, o que tá quebrado, para o fio do atuador de freio. Entenderam vocês? Ai, que dica maravilhosa. Eu sempre faço isso. Quando eu chego na casa do cliente que eu vejo que a máquina pode fazer, porque tem máquina que não pode fazer isso, o que a gente tá dizendo aqui. A Brastemp nova não pode, a Electrolux tem Electrolux que não pode, porque tem Electrolux no momento da lavagem ela tá ligando o atuador de freio. Aí se você fizer isso ela vai ligar a bomba também, a água vai sair, na hora que a água entra vai sair, né? Então não pode. Mas se você percebe que a máquina ela não mexe o cesto, porque para mexer o cesto tem que mexer o atuador, né? Aí se ela não mexe, você pode fazer essa ponte, qualquer máquina. Mas as novas tem esse problema. Tem umas que quando tá lavando ela gira o cesto, então não pode ligar o atuador na bomba, senão na hora que vai entrar água tá saindo água. Então aí há um erro, né? Um erro de você colocar assim. Mas como essa aqui pode, você colocar o fio do atuador de freio é o mesmo da bomba, da eletrobomba. Cadê? É o mesmo da eletrobomba. Aí você pode fazer uma ponte. Se ele quebrou no meio, você não vai descascar. Você faz uma ponte daqui, a ponte que eu digo é um fio. Você dá uma cruzeta aqui, ó. Depois solda, se puder. Na oficina você solda. Ou então na rua você pode dar. Depois você bota um forca-gato e joga pro fio que tá quebrado, o fio do atuador. Entendeu? Mas aqui a grande questão é essa aqui, a de zoada. Essa zoada. Você vira essa mola. Se liga nessa mola. Entendeu, pessoal? Gostaram do vídeo? Deu o like, se inscreveram. Eu, Marcelo Rodrigues, técnico da UTI da lavadora, pessoal. Forte abraço.